expressão correta, esse conceito errôneo desaparece. Então, se nós olharmos o mundo nosso ser. Então vamos fazer a meditação já.
uma percepção breve disso que nós acabamos de falar aqui. Eu vou resumir. Nós vamos fechar os olhos sabendo que onde nós estamos não é como se mostra para nós. Isso é um ponto pacífico. Tá? É um sonho sendo visto, cujo sonhador é inexistente porque só existe Deus. Tá? Enquanto nós falarmos assim, viu, nós vamos fazer a meditação, está parecendo existir um sonhador. Deus não faz meditação, né? Deus é. Então, quando a gente fala assim, nós vamos fazer meditação, nós estamos falando desse ser aqui, instantaneamente parece estar existindo para ir meditar. Tá? Então a gente vai ficar com os olhos fechados, lembrando que esse cenário inteirinho, inclusive esse ser que é sentado para meditar, não é o ser que nós somos. Nada é, não parece ser. Esse é o primeiro passo. Que a coisa não é como se mostra. O reconhecimento disso, o que faz? Abre a nossa receptividade para que aquilo que realmente nós somos, ou que como o universo realmente é, se revele como tal. Nossa, abrir a porta? É. Quem quer fazer esse resuminho aqui, hein? Quanto candidato, nossa, não, hein? Quem quer fazer esse resuminho aqui para quem chegou agora? Candidatos? Hein? Ou você que vai ter que escolher um aqui? Ah, tá todo mundo aqui, ó. Hã? Então deixa eu passar esse resuminho, vai. Repetindo rapidamente, quando nós olhamos o universo, nós que estudamos a verdade, quando nós olhamos o universo, a primeira coisa que nós temos que saber, ele não é como ele se mostra para nós. Nós olhamos essa imagem, esse suposto universo, que nós enxergamos. Aliás, é um negócio dá para a intuição para perceber. Que absurdo a gente achar que isso aqui é o universo mesmo, né? Tem um monte de confusão que tem por aí, né? Todo mundo discutindo com todo mundo, guerra, conflito, esse monte de manadas de ilusão, dá para entender que não podia ser o universo real, né? E muito menos, dá para intuir também que não podia ter qualquer relação com Deus isso, né? Então, né? Dá para, sem revelações espirituais, que até com o intelecto dá para imaginar isso, né? Que é impossível existir Deus no meio desse maranhão todo de crença no meio. Tá? Então, a gente parte do primeiro ponto que nós vamos analisar para a primeira meditação de hoje. Que ele não é como nós enxergamos. Tá? Segundo ponto, que nós vamos fazer a meditação, a pessoa humana, a suposta pessoa humana, que vai fazer a meditação, ele não é o nosso ser também. Porque se fosse, eu seria como eu aparento ser. Cada um aqui seria como aparenta ser. E nós estamos afirmando que ninguém é como aparenta ser. Essa imagem, que esse é um sonho, não é o universo verdadeiro.